el campo allá muy lejos, una tarde donde crecen los frijoles, provincia de Santa Fe. Así nació nuestro querer, con ilusión, con querer lo que sufrir, porque le di mi corazón. Conocí en el campo allá muy lejos, una tarde donde crecen los frijoles, provincia de Santa Fe. Así nació nuestro querer, con ilusión, con comprender que es querer lo que es sufrir, porque le di mi corazón. Bom, galera, é o seguinte, essa via de cima onde está esse caminhão aí, vocês estão observando esse caminhão vermelho, carreta vermelha, essa via de cima é a que vem de Foz do Iguaçu. Nós estamos aqui na alça de acesso da avenida que vem de Itaipu. Por isso que, se vocês observarem, tá diferente de alguns vídeos que as pessoas fazem de como entrar no Paraguai. E aqui é assim, o trânsito é caótico. Isso porque de manhã agora tem a área livre de comércio e aí o pessoal tá correndo tudo para lá. Agora são exatamente 10 horas e 8 minutos. Então as pessoas estão correndo tudo para lá para trabalhar, para fazer compra, para retirar material e assim por diante. E se você não tomar cuidado, como eu disse, o trânsito aqui é caótico, eles vão empurrando o carro, vão empurrando, então nem aí você vai dar aquela raladinha. E é o que aconteceu com esse carro branco aí, ó. Essa Bertingo da Citroën. Eu acho que é assim que você. Você tem garagem, amigo? Já. E o que que acontece? Aí eles dão aquelas raladinhas e não tô nem aí, vou embora. Foi o que aconteceu com o carro que passou nessa minivan e já deu uma raladinha lá, eu vi aqueles caras olhando assim, mas cada um foi pro seu lado, ninguém falou mais nada. E o pessoal que fica nas ruas fica abordando os motoristas de carro para poder levar os carros para os estacionamentos. Olha aí. Fica incentivando. E nós estamos aqui esperando. Olha lá, já estão discutindo ali porque um fica incentivando a passar, outro fica segurando mais o trânsito. Olha lá. Mas é assim, não tem jeito. Olha lá, ficam discutindo. E são motoristas que desceram dos carros para ver se apressa o trânsito para eles aí também. Não tem jeito, tem que ter paciência. Galera, é o seguinte, vocês vão ver as pessoas paradas assim, que nem esses três que estão aqui do lado direito. Aqui atrás tinha mais três. Aí o que que acontece? Eu até pensei, era uma senhora, eram três senhoras. E eu pensei que elas iam atravessar a rua, sabe? Eu dei sinal para elas passarem. Elas entenderam que eu tava dando sinal para elas entrarem no carro. Aí foi que eu me toquei que aquelas pessoas estavam ali para pegar carona para entrar no país. Pegar carona, né, para entrar no país vizinho aí, para não ir a pé, talvez.
Então, preste atenção, hein? Ver, se você ver pessoas paradas, então eles estão pedindo carona, não é querendo atravessar a rua não, tá bom? E aqui, ó, do lado direito, já temos o rio Paraná, e na frente já a entrada da Ponte da Amizade. Então aqui já é a saída do Brasil. Temos aí o posto da Receita Federal do Brasil. Então aqui sai do Brasil. Lembrando que se você passar... É trânsito assim, todo dia. É todo dia assim. Mas se você passar às 4 horas da tarde, não tem trânsito praticamente nenhum. Não tem praticamente trânsito nenhum. Porque o comércio funciona até às 3, 4 horas da tarde. E aqui é o tempo todo você sendo abordado pelas pessoas para que você siga com eles, no sentido de ir para as lojas deles, estacionamentos, coisa e tal. É o tempo todo você sendo abordado. Exceto se você tiver crianças ou estrangeiros no carro. Se não tiver nenhum desses dessas qualificações de pessoas no teu carro, você pode seguir em frente. Não precisa parar para fazer nada com os documentos. Só se tiver crianças ou estrangeiros. E olha aí, Ponte da Amizade. Uhul! Estamos nem no Brasil, nem no Paraguai. Estamos no meio termo. E é por isso que o trânsito... Estamos chegando! Chegando no Paraguai! Olha aí, Rio Paraná do lado direito. É a Ponte da Amizade. E é por isso... Pode falar, minha princesa. Agora sim, estamos na fronteira. Tá. E é por isso que o trânsito fica meio caótico, porque afunila muito. E aí de 3 faixas passa a ser 1, de 4 faixas passa a ser 1 faixa só aqui na ponte. Mesmo assim as pessoas passam de 2. Olha que interessante, galera. Um trânsito desse, se fosse lá, por exemplo, em São Paulo, falo São Paulo porque eu conheço, né? Outras capitais também devem ter as suas características semelhantes. Mas um trânsito desse em São Paulo, você não ia aguentar de barulho, de buzina. Pessoas buzinam muito no trânsito de São Paulo. E aqui, exceto um ou outro que buzina, eles andam sem buzinar. São todos pacientes, quer dizer, em termos, né? Cada um vai tentando entrar na primeira brecha que encontra. Mas eles vão todos comportadinhos, sem utilizar a buzina. Olha aí, estamos agora pisando em terras paraguaias. Que maravilha, hein? Que maravilha. E aí nesse letreiro aí, nesse telão, as propagandas dos shoppings. E agora, para onde que eu vou? Estou vendo carros pequenos para cá, para a esquerda, é isso mesmo? Acho que é esse aqui, Silva. Imigração? É. Opa, graças. Acá? Graças, graças. Deixa eu parar por aqui. Eu acho que é aqui. Vou perguntar para esse homem. Buenos dias. Imigração. Entrada ou saída? Entrada. Entrada do outro lado agora. Onde é aqui? Estacionar aí do lado direito. Direito? Aqui? Você vai aqui nessa rua, né? Assim? Onde está indo? Você está estacionar do lado direito, lá está outro carro branco. Ok. Do lado direito é o carro branco. Ok. Graças.
vamos lá. Estamos no caminho certo. Vamos estacionar aqui atrás desse carro branco. Aqui tem que estacionar aí lá? Mostrar o papel? Nós dois. Bom, estacionamos aqui, vamos lá na aduaneira da entrada na documentação do carro para a gente poder entrar tranquilamente em terras paraguenhas. Pegou aí, minha flor? Peguei. Então vamos lá. Uma eternidade depois. Quá, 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 quá. Deu ruim, né? Bom, é o seguinte, a gente passou lá no processo de imigração para poder entrar com o carro, para a gente circular no país livremente por um período, né? Mas o que acontece? Uma das exigências que eles estão fazendo, nós sabíamos, mas por um instante a gente terminou esquecendo, é da carteirinha de vacinação que comprove que você tomou a vacina contra a febre amarela. Infelizmente a gente esqueceu em casa. Aí ali eles não deixam de jeito nenhum a gente entrar. Entrar, né, como imigrante, né? Pra você circular por todo o país. Aqui pertinho pode, né? Até 30 quilômetros nós podemos rodar com o carro, tá? Vou baixar aqui, pra eles olharem. Lá. Então até 30 quilômetros nós podemos circular livremente com o carro. Deixa eu baixar aqui, porque eles falam que a gente tem que andar com o vidro baixado. Tá? Dentro do shopping. Então, não foi dessa vez, tá? Não foi dessa vez. A gente vai circular por aqui. Embora não vamos fazer compras, não foi esse o objetivo, mas vamos circular por aqui e mostrar um pouquinho, né, minha flor? Sim. Pra não perder a viagem. Tá bom. Ainda bem que pode entrar aqui no começo, ao menos. Estamos entrando, o pessoal fica sempre tentando abordar as pessoas. Interessante, nós podemos circular no país até 30 quilômetros de distância aqui da fronteira. E aí não vai estar errado, não. Não vai estar errado, não, se a polícia parar, você está ainda na área de compras. Mas passou disso, você corre o risco de ser deportado. Vamos lá. A gente tentou até verificar pelos aplicativos de saúde, não conseguimos. Nós tomamos essa vacina. Eu que não quero ser deportada. Deus me livre. Já pensou? Olha lá, eles tentam parar o seu carro na marra. Tentam parar o seu carro na marra. Rapaz, saiu correndo até atrás do carro. Shopping Paris. Alguns lugares aqui você pode parar e usar os estacionamentos dos shoppings se for consumir. Aí você não precisa pagar o shopping ou paga uma pequena taxa. Ou pagar o estacionamento. Tem água fácil aí, minha flor. Amorzinho, você quer água? Que ela mantenha a água bem geladinha. Não tem semáforos aqui. Bem que você falou, Silvana. Os guardas estão fazendo papel de semáforo.
E se eu não fizer isso, eu não consigo passar. Tem que ir entrando aos poucos. Olha aí. E eles não deixam a gente passar, viu? Igual São Paulo. Pois é. Tô achando muito diferente não, viu? Quanto que será que é um iPhone aqui, minha fulô? Sei. É mais em conta, né, dizem. É. Gasolina? É, olha o posto ali, ó. Não, não sei, energia. Bom, boa energia. Agora vamos entender esse preço aí. Eles chamam de 6.300, 5.800. É bem diferente, é por mil que eles falam. É. Gasolina 5.800. Eu vou ver se qual eu acho outro. O dinheiro daqui do Paraguai? Guarani. Ah, isso mesmo, gasolina, é isso? É, que tem um preço, né? 5.800. Não tá vendo? Não, eu quero ver se tem outro, pra eu ter uma ideia de valores. Ah, mas que valor é aquele ali? Eu não sei, é 5.800 guaranis. Guaranis? Dizem que divide pelo... Pelo peso, né? Pelo valor, mas não lembro quanto que é o valor do guarani. A gente pegou aquele papelzinho, você tem ele aí? Papel. Um papelzinho lá da... quando a gente pegou o câmbio. Pra gente ver o preço não. Do Guarani. O ticketzinho. Então, não lembro, já coloquei. Ah, não lembro se eu peguei esse ticket. Silvana tá dormindo ainda. Não, eu não lembro. Tá muito difícil. Não lembro mesmo. Eu entendi 5.800 a gasolina. E 6.300, um outro produto lá que eu acho que deve ser uma gasolina aditivada, algo assim. Eu entendi assim, né? Se eu tiver errado, aí já viu, já era. Já é. Mas eu acho que ali, por estar próximo da fronteira, eles devem estar cobrando caro. Porque sabem que os brasileiros, eles atravessam a fronteira para abastecer combustível mais barato. Por isso que eles estão tentando ir um pouquinho mais distante. E aí a gente está conhecendo a cidade de Leste, no Paraguai. É de Leste ou de Leste? É Ciudad, Ciudad, com demudo, del Este. Ciudad de Leste. Eu acho que é assim que se fala. Um outro posto aí. Só deu valor pra gente entender. Tem outro ali na esquerda também. Vamos, a gente pode dar até 30 quilômetros. Rodar. A gente pode rodar até 30 quilômetros dentro do. Consegue enxergar ali, minha flor? Eu tô enxergando. Qual é, mas eu não entendo a bandeira ali do lado. 5.700. Se é gasolina ou se é álcool. Eu também não entendo, né? Eu acho que o vermelhinho é gasolina. Tem que entrar lá pra perguntar no posto. É. 5.700. Eu acho que o outro tava 5.900. Agora já até esqueci. Na hora que eu assistir o vídeo aí eu vou saber. Parece que o outro tava mais caro mesmo. 5.800 para 5.700. Então, mas você tá sabendo a bandeira? Porque eu tô vendo um monte de bandeira lá, não sei se é diesel, o que é. Como a gente tá sem internet, a gente não consegue ligar nem o tradutor aqui pra tentar entender, né? É tentar entender, que a gente não entende nada daqui. Não,